contos que queimam, roteiros que transformam. Fever Ritos, uma produção Fever Filmes por Dread Hot. Boas-vindas ao Fever Ritos. Hoje, o Códex não sussurra, ele ruge. Rasgamos a quarta lâmina e lançamos as cinzas do espelho ao vento para que a quinta se revele em sangue e fogo. A fogueira. Se nos ritos anteriores buscamos a simetria e a união, aqui buscamos a dissolução total do eu. A fogueira é a energia do diabo em sua forma mais pura, a libertação através do caos. É o momento em que a matilha se reconhece pelo cheiro, pelo suor e pela fome, entendendo que o prazer é um ato de insurreição coletiva contra as cercas da alma. Sob a regência de Urano, o raio que parte a torre, quebramos hoje as correntes das convenções morais. Esqueça quem você é na luz artificial do dia. Na escuridão dessa floresta ancestral, você é apenas desejo, movimento e carne pulsante. Não há meu ou seu. Não há dono nem escravo. Há apenas a chama central que consome as nossas sombras e derrete as nossas máscaras. Preparem-se para a quebra absoluta de todos os tabus. Respirem a fumaça da liberdade. Sintam um gosto do enxofre e gritam comigo um mantra que fará a terra tremer sobre os vossos pés descalços. Dançamos ao redor da chama que nos liberta. A clareira era um anfiteatro natural, um segredo guardado por árvores milenares cujas copas pareciam sustentar o céu estrelado de uma noite sem lua. No centro, a fogueira era uma coluna colossal de luz laranja e rubra que rugia para o alto, soltando fagulhas que subiam como estrelas cadentes invertidas. O ar estava pesado, saturado com cheiro de acre de terra batida, resina de pinheiro queimada e o fumo sagrado do tabaco que circulava em cachimbos de pedra, passando de boca em boca, unindo as respirações antes mesmo dos corpos. Kyle, um homem de ombros largos e pele marcada pelo sol e pelas cinzas, batia no grande tambor com uma cadência ancestral. Cada batida era sentida. Uma vibração que atingia diretamente o osso sacro e o períneo de todos os presentes, despertando a serpente que dorme na base da espinha. Ao seu lado, Sora, com seus cabelos selvagens e olhos que capturavam o incêndio central, começou a dançar. Ela não seguia passos, ela seguia o espasmo do fogo. Seus músculos contraíam-se em resposta ao tambor e logo a matilha se aproximou. Zion, com sua presença terrosa, calma e monumental, uniu-se ao círculo. Estavam todos nus, os corpos brilhando de suor, cobertos por pinturas ritualísticas que eliminavam qualquer rastro de civilização. Ali eram apenas feras. O desejo começou diferente dessa vez. Ele veio como uma vibração do solo sobre os pés. Conforme o tambor de Kyle acelerava, o suor de um corpo respingava no outro, misturando as essências. O calor da fogueira e o calor da carne tornavam-se uma massa única, uma frequência infravermelha de pura fome. Eles eram a matilha, uma fera livre de 1000 cabeças, prontos para a comunhão que o mundo lá fora jamais ousaria compreender ou permitir. Sora foi a primeira a se entregar ao centro, caindo sobre os joelhos na terra macia e morna. O rito de Urano exige a quebra da exclusividade. Imediatamente, Zion e Kyle se aproximaram, mas eles eram apenas os primeiros de muitos. Mãos de todas as direções, masculinas, femininas, ásperas e suaves, começaram a mapear o corpo de Sora como se estivessem a redescobrir um território sagrado. Enquanto Kyle envolvia o pescoço dela em um beijo possessivo, Zion descia pelas suas costas usando a língua para traçar o caminho da sua coluna. Outras mãos da matilha exploravam seus seios, coxas e a umidade que já transbordava. Sora jogou a cabeça para trás,
soltando um gemido gutural que se fundiu ao estalar das brasas. Zion puxou o quadril dela para trás, expondo-a à matilha, enquanto Kael a segurava pela frente, os lábios dele devorando os dela. A fumaça do tabaco era soprada de boca em boca, um beijo coletivo que compartilhava a mesma alma. A matilha era agora um emaranhado de membros, um pólipo humano de prazer. Zion deitou-se na terra e Sora posicionou-se sobre ele, cavalgando com uma fúria da chama enquanto Kael a penetrava por trás com uma força bruta de quem reivindica um instinto. Ao redor deles, o resto da matilha fundia-se em configurações que desafiavam a geometria sagrada. Não havia observadores, apenas participantes. Mulheres entregavam-se umas às outras sob o olhar faminto dos homens, cujos corpos eram, por sua vez, consumidos pelas línguas e mãos de outros irmãos do rito. O enxofre da transformação era presente em cada fluido compartilhado. Saliva, suor e lubrificação misturavam-se à terra, ungindo o solo. A fogueira humana atingiu o ápice da sua combustão. O som era uma polifonia orgástica. O ritmo frenético dos tambores de Kael fundia-se aos gritos de Sora, que agora estavam no centro de uma tempestade de carne. Ela sentia a penetração dupla e constante, um preenchimento absoluto que parecia vir de todos os lados. Kael movia-se com a força de um animal em seu canal, enquanto Zion, abaixo dela, usava a boca e os dedos para levar o seu clitóris ao estado de incancedência. Outras mãos da matilha apertavam seus seios e acariciavam seu ânus, garantindo que nenhum centímetro de sua pele fosse deixado de fora do êxtase. Zion segurou os seios de Sora com força, apertando os mamilos enquanto Kael intensificava as estocadas, buscando o fundo do útero dela em cada movimento violento e rítmico. Sora gritava para as estrelas, o corpo vibrando com a voltagem de 3, 4, 5 fontes de prazer simultâneas. Ela sentiu o sêmen quente e a umidade feminina de todos os membros da matilha espalharem-se pelas suas costas e coxas, criando uma armadura de desejo que brilhava sobre a luz da fogueira. Era o rito de Dionísio em sua fase mais selvagem. O prazer era uma obrigatoriedade política, uma revolta contra a solidão do corpo. O tambor de Kael atingiu uma velocidade sobre-humana, as batidas fundindo-se num zumbido contínuo que parecia elevar os corpos do chão. O momento final foi uma explosão em cadeia, um efeito dominó de espasmos. Quando Sora atingiu o orgasmo, seu grito foi o sinal para o colapso de todas as barragens. Kael rugiu enquanto se derramava profundamente dentro dela. Zion arqueou as costas em convulsões enquanto as mãos da matilha o levavam ao limite. E ao redor deles, cada membro do grupo explodiu numa descarga sincronizada de eletricidade sexual e divina. Foi um orgasmo coletivo, uma onda de choque que percorreu a floresta, fazendo os pássaros noturnos levantarem voo em terror e reverência. Por um instante eterno, a matilha foi um único organismo, uma fera de 1000 cabeças e um só coração pulsante de prazer. O gozo atingiu o nível do chakra básico, aterrando-os no centro da terra ao mesmo tempo que os lançava para o cosmos. Conforme a energia baixava, o som do tambor tornou-se apenas um batimento cardíaco lento. Os corpos caíram exaustos sobre a terra e a seda, fundindo-os uns aos outros. A fogueira agora era apenas um monte de brasas rubras, lançando um calor suave. Eles permaneciam emaranhados, pernas sobre ombros, cabeças descansando em ventres alheios, o suor secando na pele como uma segunda pele coletiva. A revolução de Urano fora vitoriosa. As correntes da moral tinham sido derretidas no calor daquela noite de lobos. Percebam o que resta quando o fogo consome as vossas mentiras. A fogueira não deixou cinzas, deixou pureza. No prazer desenvergonhado da matilha, vocês encontraram a força que os tiranos e os juízes mais temem.
A união indissolúvel através do desejo compartilhado. A energia de Dioniso agora corre nas vossas veias como um vinho novo. Vocês quebraram os tabus e descobriram a última verdade. Sob a pele, o nome, somos todos feitos da mesma chama. Levem esse calor selvagem para o vosso dia a dia cinzento. Não deixem que o mundo lá fora, com suas regras de vidro, apaguem o que foi acendido aqui em terra e sangue. Vocês são a revolução. Vocês são a liberdade em movimento. O rito está selado no fluido, na cinza e na memória da carne. Voltem para o mundo, mas nunca percam o faro da próxima fogueira. E lembrem-se sempre, no centro da vossa natureza selvagem, onde as leis dos homens não chegam, dançamos ao redor da chama que nos liberta. Contos que queimam, roteiros que transformam. Fever Ritos, uma produção Fever Filmes por Dread Hot.